Pensa um hamster doido, meu. Fica vendo isso aí. Ele é mais forte que nós, ó. Faz até barra. Aí, ó. Aí, ó. Tá pendurado. Mas não desiste, não. É macho. Ah, o bicho é macho, ó. Vamos ver se ele vai pegar, ó, a raçãozinha. Pegou! Atravessa a gaiola de ponta cabeça, meu. O bicho é doido mesmo, ó. É um rato maconheiro esse aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pegar de longe. Cheira. Ixi, você pegou de primeira lá. Oh, caiu. Tadinho. Conheçam Sky, o rato macaco.